Aí dei o iPhone pra ela, eu não sabia que eu ia me arrepender tanto. Porque eu não sei se vocês sabem, na caixa do iPhone atrás tem uma letrinha bem miudinha que tá escrito: não dê na mão de uma criança, nem de um velho. Porque o velho não sabe mexer na porra do iPhone. Então você dá e fala: nossa, o meu iPhone. Fala: é seu. O que que eu faço? Fala: tira da caixa primeiro. Fala: ah, é verdade. E ele não sabe mexer, ele vai ficar te incomodando pra você ajudar ele a mexer. E ele não sabe, você dá um iPhone pra sua mãe, tipo você dá um pogobol pra um cadeirante. Não, só pra vocês... Eu só tentei criar um... Eu não sou ruim de comparativo, né? Eu tenho que... Mas é só pra você ver que ela não sabe nada, nada. Ela colocou no modo silencioso o celular, na lua, pra não tocar. E aí não toca. E aí ela perde o celular e fica o dia inteiro ligando pra ela mesmo. Porque ela, o outro celular que ela tinha, ela não jogou fora, que o pobre não desapega assim. Então ela tem um iPhone 4, um Motorola, tem um V3, se juntar dá um iPhone 8. Então passa o dia, ela tá com o iPhone ligando pra ela mesmo. Fala: o que você tá fazendo? Tô ligando pra mim. E aí ela tem esse telefone pra ligar pra ela. E esses dias ela me ligou. Do fixo. Entendi, falei: oi, mãe. Ela falou: Afonso, me liga. Olha, acho que a gente já tá falando, não precisa te ligar não, já estamos ligando já. Ligado. Ela falou: liga pro meu celular, ô idiota. Aí eu falei: por que que você não liga pra ele? Ele falou: porque eu perdi. Eu falei: e o outro? Ela falou: perdi também. Eu falei: você tá mexendo com drogas, mãe? Ela não sabe mexer em nada do celular. Ela, não sei se você sabe o iPhone pra desbloquear, é com o dedo, né? O digital. Ela veio falar: Afonso, como é que desbloqueia? Eu falei: desbloqueia. Ela falou: é, desbloqueia. Desbloqueia. Então, como que desbloqueia? Que eu tô falando, que você tá só repetindo o que eu tô falando. Desbloqueia? Ela falou: é, desbloqueia, Afonso. Tá ficando velho, tá ficando burro mesmo, né, Afonso? Como que desbloqueia? Eu falei: com o dedo. Ela falou: qual? Eu falei: de preferência o seu. Você ficar pedindo pros outros: desbloqueia aqui pra mim, rapidão, que eu falo um negócio. Ela falou: sim, ô idiota, mas qual dos 10 dedos, né, que eu tô ficando velho, tá ficando burro? Falei: com o polegar. Ela falou: ah, então tá bom. Afonso, eu falei: oi, mãe. E se eu perder meu dedo? Eu falei: se a senhora perder o dedo, a última coisa que você tem que fazer é mexer no iPhone. Corre pro hospital, pelo amor de Deus. Eu falei: e outra, por que você vai perder o dedo? Ela falou: não sei, filho da Neide, perdeu. Nessa hora eu já não tava entendendo mais nada. Eu desapeguei, nessa hora eu desapeguei, de verdade desapeguei. Sabe nada do celular, nada, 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 nada. É muito engraçado. Ela veio falar pra mim: Afonso, acho que o celular tá viciado. Eu falei: deve tá fumando crack. Falei: tá ficando velho, tá ficando burro, né, Afonso? Tá viciada a bateria, eu coloco e descarrega já, você acredita? Falei: quando acontecer isso, coloca pra carregar no modo avião, carrega mais rápido. Ela falou: não. Eu falei: por quê? Ela falou: porque eu não tô andando de avião. Falei: não, é só pra carregar. Aí você carrega no modo avião, tira do modo avião. Falei: não, não vou colocar, que senão vai quebrar. Falei: mano, vai quebrar, você vai colocar no modo avião, vai carregar, e você tira e ele vai voltar ao normal. Falei: não, porque eu vou enganar o celular. Falei: você não vai enganar o celular, ele é um celular. Falei: ele é inteligente. Falei: mãe, você vai colocar no modo avião, vai tirar. Ele falou: não, porque vai quebrar, porque eu não tô andando de avião. Falei: mãe, não vai quebrar. Falei: vai quebrar, porque ele vai contar pra ele. Falei: quem que vai contar pra ele, meu Deus do céu? Ela falou: vai contar. Eu falei: quem? Ela falou: o Siri. Tá mexendo com droga, mãe?